E olha, gente, agora informação muito útil para você aí. Os agendamentos nos Centros de Assistência Social, né, o CRAS, vão ser feitos por site ou por telefone. Vitor Gomes tem os detalhes para a gente. Bota aí. Oi, Gláucia, boa tarde para você, boa tarde a todos que nos acompanham. Pois é, a Secretaria de Desenvolvimento Social disponibilizou mais duas opções para agendar atendimentos nos Centros de Referência de Assistência Social, os 29 CRAS disponibilizados aqui no Distrito Federal. Essas duas possibilidades, né, de agendamento são agora pelo site da própria Secretaria de Desenvolvimento Social e também pelo telefone 156. Aí na opção do 156, você vai lá, opção 1 e em seguida opção 3 para fazer o agendamento. A secretaria ainda lembra que o número de vagas, ele é ali meio que móvel, né? Ele se movimenta diariamente. Isso porque ele funciona de acordo com a demanda. Lembrando que é sempre importante procurar o CRAS para receber benefício social, né? Principalmente de repasse de renda, como Auxílio Brasil, né? Que veio em lugar aí do Bolsa Família, e também os benefícios aqui do próprio GDF. Então, essas duas opções para o cidadão a partir de agora. Volto contigo no estúdio. Anotou aí, né? Obrigada, Vitão, pelas informações.